Eu sei que os senhores estão ávidos para me fazer alguma indagação, a mim ou qualquer outro bem. Como é que fica o governador Maurício? O Júlio deixou de colocar aqui, mas eu vou colocar que a devida venda em previsão. De quê? De quando da candidatura de Júlio Campos e de Mauro Bosco foi muito bem conversado. Na medida em que o Júlio se expôs essa possibilidade, o governador disse para nós, dentro do Palácio Paiaguás, que era impossível apoiar o Júlio, pelo fato que ele tinha o seu companheiro de chapa, Otaviano Piveta, como candidato. Que tinha o Carlos Fávaro, que tinha sido candidato da chapa dele para a Assembleia da República. E em terceira opção seria Júlio Campos. E nós respeitamos essa sua decisão. Haja vista, e nós fomos para a convenção. Sabedor que éramos, que o governador não tinha nenhum compromisso com a candidatura de Júlio Campos e de alguma da Mosca do seu partido. Respeitamos sua decisão. Lhe demos a ele a procuração para fazer o que ele bem entendesse. E não seria desta feita que por acaso algum dos senhores pudesse interpretar ou entender de que nós estamos praticando uma verdadeira rebelião partidária. Não tem mais ninguém partidário desse Estado do que Jair Campos e Júlio Campos. Nós temos uma história, nós não somos macacos, que muito pura, muitas vezes que assumo, sempre tivemos ao lado daqueles que certamente nos acompanharam. Não somos daquelas pessoas que muitas vezes usufruem, usam do partido para interesse político pessoal. Não, nós temos por isso. Por isso, quando eu tomei a decisão, e volto a repetir aqui, meu caro, estimado amigo senador Wesley Fagundes, que já teve com o Júlio e hoje tem aqui o compromisso firmado com o ministro então, como eu tenho o compromisso firmado com ele também para as eleições de 2022. Vamos caminhar juntos, neste plano, dizer de que nós vamos levar esse expediente aqui, meu caro presidente Câmara, para o partido. Levaremos lá. Para que isso aqui tem que ser, com certeza, ter a quiescência partidária, através de uma convenção, seja ela de forma consensual, ou seja ela também disputada através do voto livre e soberano de qualquer um dos nossos convencionais. Feito isso, eu recomendo, com respeito, Vossa Senhoria sempre me tratou com o devido respeito, na altura dos meus quase 70 anos de idade, com 6 mandatos de deputado no Sucesso. Não sou aventureiro na política desse Estado. Já tive a primazia de ser prefeito da minha cidade por 3 mandatos, 14 anos de prefeito. Fui governador do meu Estado, desta feita, 2 vezes senador da República, eleito pela vontade livre e soberana do povo de vocês. Estou apoiando nisso conscientemente, que eu quero deixar bem claro, não sou Maria vai com as outras. Sou um político independente, não estou no bolso de qualquer um que seja. O que vocês pudessem interpretar, como é que fica Jair Campos? Jair Campos é livre, um pássaro que voa pelos céus do país aqui. Por isso, meus amigos, minhas amigas, confio plenamente nesta coligação autopartidária, que não é apenas aqui o PL, o Democrata e o PSDB. Virá mais gente conosco aqui. Não tenho dúvida que mais é uma coisa. E sabe que Nilson Leitão vai ser um grande senador. Encerro dizendo Nilson Leitão, esse time aqui vai perder. Eu disse para o Júlio Campos ontem, e se eu tiver mentindo, Vossa Excelência, infelizmente, essa eleição aqui, nós vamos ganhar de forma esmagadora. Com os 330 mil votos que o Estreitão teve na eleição passada, sozinho. No mínimo, sozinho, ele vai ter no mínimo 2 a 3 vezes mais do que os 330 mil votos que ele obteve na eleição passada. Companheiro, você terá na pessoa do Hélio, do Zé Márcio, do Júlio, do Jair e dessa colheira de homens e mulheres que estão aqui presentes. Vamos à luta! Não temos medo de cara feia e ninguém tem a autoridade de me cobrar nada desse Estado aqui. De lealdade política. Sou leal a quem é leal a mim. E estarei com certeza na trincheira,
lutando até os últimos dias, os minutos de eleição, para elegermos Nilson Leitão, senador, Júlio Campos e Zé Márcio para o seu presidente.